Cadê? Eu não achei nenhum sapo não, filho. Vê se você acha que vai filmar. Olá, pessoal. Oi, gente. Você é uma figura. Pessoal, nós estamos aqui em Paredes. Nós vamos conhecer essa cidadezinha maravilhosa. Convite do Ricardo. Estamos aqui conhecendo o parque da cidade agora, jogando uma bola. E acabamos de ver os sapos cantando aqui, por isso nós filmamos para vocês. E a gente também está vendo ali um campo. E nós vamos mostrar para vocês um pouquinho daqui. Vamos com a gente. Um beijo. Tem que falar um beijo. Um beijo. Olá, pessoal. Oi, gente. Eu perdi minha identidade. Agora fala oi. Agora eu falo oi. Eu e o Matheus já estamos bolando os próximos vídeos. Matheus e papai, papai e Matheus. Perdi meu papel, gente. Vou me aposentar. É agora que tá com os projetos novos aí, né? Gente, a gente conheceu Paredes hoje. Uma cidade muito gostosa, muito bonita. Calma, pelo que eu percebi, pois é que hoje é domingo, mas tá, é bem tranquila. Tem bastante empreendimento novo. Sim, questão de valores, eu não sei dizer se é mais barato. Eu achei um folheto só, né, 125 mil euros, não sei, tá? Eu achei um T3, folheto, né? No chão, de um T3. É, Paredes fica muito próximo de Penafiel, tá? Demoramos acho que 20, 25 minutos para chegar aqui e do pegamos Porto. Um pouco de trânsito também, né? Lá então assim, é uma opção, você que está procurando, você que está... É um lugar que vale a pena conhecer e analisar quanto à moradia. É um lugar bem gostoso para cuidar, tem lugar para crianças brincar. Tem uma área verde sensacional, tem escola, tem fórum, tem hospital. Tem parques. É, a cidade é completa, muito bem equipada. É um lugar que dá pra você... Ai, levanta eu aí um pouquinho. Isso. É um lugar que dá pra você cuidar da sua família. Se você trabalha no porto, tem comboio. Então fica tudo muito próximo e fácil, né? Isso. De se locomover. Vale a pena vir aqui, vir conhecer e, né, colocar na possível cidade pra se morar aqui em Portugal. Pra quem quer a região aqui do norte. Agradecer ao Ricardo, à esposa dele. Que foi quem nos trouxe para conhecer aqui a cidade. Foi um prazer estar com vocês. E é muito bom. Até que já são quase 7 horas da noite, nós estamos aqui ainda, perdemos uma hora de tudo. E a gente nem se atentou que já estava tão tarde. Achei que era para 5 e já é 7 e pouco. Então é isso aí, pessoal. Paredes.
Isso. Não esqueça de deixar o seu comentário aqui com dicas de outras cidades, dizer se vocês gostaram de Paredes, se ficou alguma dúvida, a gente vai tentar esclarecer. E é isso. E se inscreve no canal. Vamos rumo aos 100 mil inscritos. Tem que colocar metas menores, amor. Devagarzinho é que você chega lá. Pessoal, a gente tá perto de quanto? Dos 10 mil. Então vamos pros 10 mil. Vamos fazer a gente chegar nos 10 mil, porque dizem que a gente só é youtuber depois de chegar nos 10 mil. E eu quero ser youtuber agora. Tá bom, ela me deu um tapa pra parar. É isso, parei. Gente. Um beijo, fiquem com Deus. Até a próxima. Thank you.